Ah, aqui, velho. Não, como é que você tem que me chamar? Não, é 5 horas. Ah, tá. Ah, só meia-noite e meia, vou ligar pro Meirão. Meirão, que chama? Mairão. Mairão. Mairão? É a mulher, velho. É a mulher. Vi, Mairão é do tamanho do, Natan. É do tamanho do pai, do tamanho do jogo. Não, não. Ela levantou de novo, velho. Joseph Bieber invoca o espírito de Van Gogh e começa a
pinta quase maravilhosa na sua perna direita. Começou a esporbar a Europa! Ásia! América! Você viu? Começa a fazer sucesso sendo uma pessoa mundialmente conhecida. Mas a vida? A vida! A vida, a vida é uma caixinha de surpresas. Acidentalmente, Joseph Krim incorpora o filho de Agar, o bárbaro, e corta as próprias pernas. Acho que é engraçado. Sabe o que é engraçado, meu? Eu vou acabar de perder isso amanhã. Próxima que ele teve, tio dele, ele vai pra onde? Desmotivado? Você vai mostrar isso? Ah.